Opa, e aí? Então, hoje nesse vídeo vai ser um pouco diferente do que vocês estão acostumados a ver com vídeo de opinião a respeito de outros gachatubers. Porque hoje eu vou estar fazendo uma lista de alguns gachatubers, né, que eu conheço e que estão na mesma faixa etária que eu. Entre 1k e 4k ou 5k, por aí vai, né, cara? Basicamente nesse vídeo eu vou estar fazendo uma lista dos gachatubers que tem a melhor edição e aqueles que tem a pior edição, tá ligado? Ah, mas por que eu tô fazendo isso? Simples, porque tipo, eu não sei, tá ligado? Porque eu achei que seria melhor fazer isso. Eu já vi muita gente fazendo lista do qual é o melhor jogo de tal coisa, o melhor jogo do Sonic ou sei lá o que, né? Eu aposto que você deve conhecer o aplicativo Tier List, que é um aplicativo onde você pode fazer uma lista e é com essa lista que várias pessoas fazem vídeos falando qual que é o melhor de tal coisa. Só pra galera ter uma noção do que a pessoa tá falando, tá ligado? Esse aplicativo tem no Google, tem no celular, tem pra Android e também tem pra PC, né, cara? E aí eu olhei pra isso e pensei, bom, por que não fazer uma lista dos gachatubers que tem boas edições e alguns que tem poucas edições boas? Acho que seria legal, né? Tipo, dar uma nota pra edição desses gachatubers. Só antes de eu começar eu quero dizer que esse vídeo aqui é apenas a minha opinião, tá ligado? E tudo que eu falar nesse vídeo vai ser só mostrando a minha opinião e enxergando o meu lado, meu ponto de vista, tá ligado? E também nesse vídeo eu vou estar dando minha crítica construtiva a respeito das edições dos gachatubers. Não que eu seja melhor na edição ou que minha edição é melhor do que a de todo mundo, né, cara? Mas tipo assim, eu vou estar enxergando tudo no meu ponto de vista. Eu não vou querer ser negativo ou falar alguma coisa do tipo, teu canal é ruim ou algo do tipo, tá ligado? Eu apenas vou estar vendo o meu ponto de vista e dando a minha nota se eu fosse um juiz, tá ligado? E lembrando também que eu vou estar apenas falando da edição, tá ligado? Eu não vou estar falando tipo da thumb ou algo assim. Eu vou estar falando apenas da edição, eu não vou estar falando da duração dos vídeos. Quer dizer, falando da duração sim, mas tipo, eu só vou focar mais na thumb do que Não, eu vou estar focando mais na edição do vídeo. Eu vou estar focando mais na edição do que na thumb e na duração, tá ligado? Eu acho que vocês entenderam. Eu dei uma confundida aqui, mas acho que vocês já entenderam. Bom, eu separei aqui alguns gachatubers que estavam na mesma escala que eu, entre 5k até 1k, tá ligado? Então, tipo, não vai ter aquela coisa do tipo, nossa, você separou esse gachatuber tão grande e tudo. Então eu espero que todos vocês gostem. Deixa aquele like, já se inscreva aí no canal e bora pro vídeo. Vamos começar essa lista com Johan. Bom, assim, Johan é um canal assim de gacha, tipo assim, ele já foi gachatuber, mas normalmente ele tá fazendo vídeo de jogos e tudo, então ele parou de fazer vídeo de gacha. Mas ele já foi, então isso tecnicamente conta, até porque se você dar uma olhada nos vídeos dele, você vai ver que tem bastante coisa que ele posta de gacha. Bom, enfim, eu fui dar uma olhada no canal dele. Ele já foi um dos meus primeiros inscritos aqui nesse canal, na época que eu não fazia vídeo de opinião. E tipo assim, eu fui dar uma olhada no vídeo dele só pra dar uma noção. E assim, o cara ele não edita muita coisa. Bom, como é que eu posso dizer? Ele simplesmente só grava o jogo e manda no vídeo dele, do canal dele. Ele simplesmente grava o jogo e posta no canal. Tipo, ele só põe uma thumbzinha e tudo, mas não tem tanta edição, tá ligado? Então, tipo assim, se ele caprichasse um pouquinho mais na edição, tá ligado? Se ele fizesse mais edição e tudo, ele estaria em outro patamar. Mas, infelizmente, eu tive que colocar ele na escala D. Até porque ele não tem muita edição, então eu não podia colocar ele na escala alta se ele não tem muita edição. Então eu tive que colocar na escala D. Boroki Gamer. Boroki Gamer também é um inscrito aqui nesse canal, né, cara? Ele também faz bastante vídeos de gacha, me incluindo e tudo. Já apareci em muitos dos vídeos dele. E assim, eu fui dar uma olhada no histórico do canal dele e tipo assim, ele edita bastante. Ele faz historinhas, grava vídeo e tudo, fala algumas coisas, coloca uma gameplay de fundo e tudo. Mas tipo, não é aquela edição tão, uau, que edição da hora, caprichada. É mais colocado na imagem, tá ligado? Tipo assim, basicamente só tem imagens da pessoa falando e só, né? Tipo, nos minifilmes e tudo, só tem a pessoa falando, a imagem e tudo. Não é aquela coisa do tipo, nossa, e que edição. Mas pelo menos ele edita, então eu tive que colocar ele na escala C. Afinal a edição ele edita, mas não é aquela edição tão caprichada, tá ligado? Lorena Chan, uma outra gachatuber que é mega fã aqui no nosso canal e tudo.
e que foi muito difícil de eu conseguir achar a escala dela. Porque tipo assim, ela também tá na mesma escala que a do Boroki, com alguns ultrapasses. Tipo assim, ela faz vídeos com imagens semelhantemente igual ao do Boroki, só que a maioria dos vídeos que ela posta, tipo, é raramente alguns vídeos que ela capricha bastante na edição. A edição é boa e tudo, mas tipo, são só de vez em quando, porque a maioria dos vídeos que ela posta também é equivalentes igual ao do Boroki. Só tem imagens e uma música de fundo, algum meme, tá ligado? Então infelizmente tive que colocar ela na escala C de novo, né? Até porque se eu colocasse ela numa escala B ou algo assim, seria um pouquinho injusto na minha opinião. Até porque se um só vídeo tem bastante edição, enquanto os outros só tem imagens, então tipo assim, não contaria, né? Eu tive que colocar ela na escala C, porque apesar dela fazer poucas edições, ainda assim, né, ela só faz imagens, né? Lembrando, recapitulando que isso aqui é só uma lista no meu ponto de vista, você pode fazer outras listas no seu ponto de vista, tá ligado? Mas isso aqui é apenas a minha opinião, nada tipo contra, tá ligado? Então espero que vocês não se incomodem. Cat Dark Chan. Tá aí outra gachatuber que também tá no mesmo patamar que a Lorena Chan. Tipo assim, ela põe bastante imagem e tudo. As thumbnails dela são bem caprichadas? São. Mas como aqui a gente já tá olhando as edições e tudo, então tecnicamente a edição dela tá igualzinha a da Lorena. A maioria dos vídeos dela, ela tem bastante imagens, falando alguns memes e tudo. E só geralmente que a edição dela é boa, tipo, só um ou dois vídeos que tem uma edição excelente. Mas a maioria dos vídeos é tudo imagem, então eu tive que colocá-la também na escala C. Até porque ela e a Lorena estão no mesmo patamar. Igor Gachatuber. Tá aí um outro gachatuber, né, cara? E sinceramente eu também tava numa escolha difícil pra ver qual que escala que eu colocava. E aí acabei colocando na escala B. Bom, por que eu coloquei na escala B? Simples, porque diferente dos demais, a maioria dos vídeos dele tem boas edições. Não é igual a da Lorena, que a maioria dos vídeos só tem imagens e só um vídeo que tem edição. A maioria dos vídeos também dele tem bastante edições. Tipo, todos os vídeos têm imagem, mas com aquela pitada de edição, tá ligado? Só que, porém, não é aquela edição tão grandiosa, tá ligado? Não é aquela edição uau, todos os dias, todos os vídeos tem uma edição uau, entende? Então, pra não ficar injusto tanto pra alguns quanto pra outros, eu coloquei ele na escala B. Até porque a maioria dos vídeos dele tem boas edições, sim, mas só que não tantas edições comparado aos demais outros. Mas ele também não tá na escala igual a da Lorena, que só põe imagens e só um vídeo ou dois tem boas edições. Então eu tive que colocar ele nessa escala B, entende? Yuminha Anime. Tá aí uma outra gachatuber também que foi um pouquinho difícil de escolher a escala que tive que colocar, mas eu também tive que colocar ela na escala B. Por que eu coloquei na escala B, você se pergunta? É porque assim, os vídeos dela, ela tem edição, beleza, até aí tudo bem. Mas tipo, como a duração dos vídeos são poucas e tudo, a edição dela também é pouca, por mais que seja bem bastante edição. É como o Igor Gachatuber, só que a diferença é que a maioria dos vídeos dela tem edição boa, porém são bem curtos, porque os vídeos duram poucos. Então tipo, não dá pra dizer que ela edita muito bem se o vídeo dura pouco. Ou seja, a edição dela tá boa, mas tipo assim, são poucos, duram poucos segundos. Então eu tive que colocá-la também na escala B, porque né, eu tive que colocar. Até porque não seria justo ela ter boas edições, porém durar poucos segundos, né? Então eu tive que colocar numa escala B porque eu achei mais justo, né? Moon Angel. Um outro gachatuber que assim, também tá na mesma escala que o Igor Gacha. Tipo, tá igualzinho, entende? Tipo, a maioria dos vídeos dele tem bastante edição e tudo, mas tipo assim, a edição dela é só de vez em quando. E só tem umas imagens e tudo, então tipo, tá na mesma escala que a do Igor, então não precisa dizer muita coisa, né? Sorvetinha Chan. Bom, tá aí uma gachatuber que eu acho que vocês vão ter que concordar comigo. Ela é uma gachatuber que tem bastante edições boas. Tipo, os vídeos dela duram bastante e a edição dela é magnífica. A edição dela é boa e tudo. Ah, mas os vídeos dela também tem imagens e tudo. Sim, só que não é aquela imagem parada que a gente conhece na comunidade gacha, que o personagem ele vai andando e tudo só, tipo, através da imagem. Na própria edição mesmo, o personagem ele anda na edição. Então, tipo, você vê que é aquela coisa caprichada, não é dependendo só da imagem. A edição ajuda bastante. Então, tipo assim, eu acho que no meu ponto de vista, a Sorvetinha Chan tem bastante edição boa. Até porque não é só a imagem que fica só a imagem. A edição também ajuda na imagem ser boa. É só você assistir no canal dela pra você entender. Então, como a edição dela, como ela coloca muita edição e a edição dela é bem boa, eu tive que colocar na escala A porque eu achei boa. Lazuli. Ah, Simon, esse gachatuber ele também coloca imagem, você vai ter que colocar ele na escala B.
Tecnicamente, não. Porque assim, por mais que os vídeos dele também tenham imagens que nem os outros gachatubers que tem a escala B, ainda assim ele coloca a legenda embaixo toda vez que alguém vai falar alguma coisa. Ou seja, eu acredito que isso dê muito trabalho na edição. Porque não é só colocando apenas imagens, tem também legendas e algumas coisas que também envolvem a edição. Então eu acredito que isso daí dá muito trabalho. Então eu acredito que como ele coloca muita edição e muita legenda na imagem, eu acredito que ele deveria estar na escala A. Até porque não tem apenas imagens, tem também legendas. E para colocar legenda não é nada fácil. Então eu acredito que ele esteja na escala A, por causa desse tipo de edição. Senhora Naomi. Ah, Simon, você vai ter que colocar essa gachatuber na escala B. Até porque, como você disse, essa gachatuber tem poucos vídeos. Os vídeos dela duram pouco. Então você vai ter que colocar ela na escala B, porque tem pouca duração. Bom, é aí que se engana. Apesar da senhora Naomi e as Yuminha Gacha também fazerem a mesma coisa, tipo assim, tem uma diferença aí nessa história. Porque a senhorita Naomi, ela faz vídeos curtos, porém todos os vídeos curtos que ela faz tem edição boa. Já a Yuminha Gacha também faz a mesma coisa, porém só vídeos curtos é que tem edição, mas o resto não tem tanta coisa. Tipo assim, a maioria dos vídeos curtos que ela tem bastante edição, porém os outros vídeos que também são curtos não tem tanta edição tanto. Já a senhora Naomi é completamente diferente, todos os vídeos são curtos e todos os vídeos têm uma excelente edição. Eu acho que vocês todos já entenderam. Porque como a senhora Naomi tem poucos vídeos, porém a edição dela tá em todo lugar, por mais que os vídeos durem poucos, ainda assim eu acredito que ela tem uma gachatuber, tipo assim, uma edição boa. Até porque, né, a edição dela é magnífica, apesar de durar alguns minutos, mas eu ainda assim acredito que essa gachatuber, tipo assim, tem uma edição boa. Recapitulando, isso aqui não é um potencial gacha, tá? Não é um potencial gacha não, tá bom? Então eu coloquei ela na escala A. E aí você se pergunta, e a escala S não vai ter ninguém? Bom, eu me coloquei, mas relaxa, a escala S não significa nada, eu só coloquei S porque meu nome tem S, né? Isso é tudo na zoeira, tá ligado? A escala mesmo é só de A a D, o S eu só coloquei por zoeira mesmo, tá ligado? Então eu espero que todos vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva-se no canal. Novamente eu repito que isso aqui é meu ponto de vista, tá ligado? Então, tipo, se você tiver outro ponto de vista a respeito dos outros gachatubers, deixe aí nos comentários. É claro que eu tô só apenas expressando a minha opinião e eu quero que você comente aqui embaixo o que vocês acham. Se gostaram, deixa aquele like e se inscreva-se aí no canal. E até o próximo vídeo. Falou!